tá em um escaldando. summit, calma, calma, calma. Parado. Baleiro vai matar os dois, rapaziada. Vai, deixa que eu planto, deixa que eu planto. Planta pra frente, planta pra frente. Cravei liga. E? Aí tá bom. Tem dois vindo liga, vou morrer na CT logo logo, ver se passa. Tô em posição muito ruim. Ok, Costa, tô avançando aqui. Alguém tem bug? Pegou liga, tem outro. Pode vir embaixo. Costa, costa tem, costa tem. Costas, costas, costas. Liga minha, liga minha. Tá. Entrou, entrou. Cuidado. Tirei mira da liga, tirei mira da liga. Pava, pava, pava. Liga de bava em cima. Nice, nossa, estão gostando muito do jogo, olha lá. Olha lá, já se criaram, do mal falou, ó, avançou nas costas, avançou mesmo, o Bartim falou, o Phelps falou, é verdade, avançou mesmo. E aí, meus amigos, já foi. E aí o Lato falou, cara, ele ainda tá lá, e sobrou o Taquinho que falou, pronto, matei. Ah, mas não foi aquele, agora eu matei, tá aí um x3. Pronto, tá aberto. Django? Cê é louco, tio. Nossa. Chamei da resposta. Fica vendo. Ó, one tap, dois só one tap. Escuro baixo. Aqui, liado, ó, só one tap. Três. Três escuro baixo no meio. Ó. Um, dois, três. Mais um caixa verde. Tap. Não. Eita! Tomahawk é o primeiro, ele já faz a descida, pede o cover. Vai chegando, baiano, ele tá tentando. Ele tentou. E tá aí, velho, com uma linda jogada em que ele tentou acessar uma área do mapa que nem dá pra acessar. Você queria passar ali por cima, né? Eu tava. O Fê já tava morto. Aí eu cheguei no ferro ali, eu fiquei. Como é que passa? Como é que passa? E o Fê dando risada. Eu, meu irmão, me ajude, velho. Ele falou que o cara ia vir duto. A minha ideia era dar a volta inteira lá por cima no. No catch, no catch, dá a volta no catch e ficar em cima, apontando pra baixo. O cara ia descer no duto, já ia cair de boca. Mas aí eu descobri que na verdade não tem como passar, né? Não, não tem. No CSGO não tem, no 1.6 tinha. No CS antigo dava pra passar. E aí, aquele lado. Então, aí aquele lado ele tinha o nome de vovó. Porque uma vez a gente tava jogando, e aí quem ficava daquele lado, todo round ele matava um, dois, três, aí um cara tava jogando muito bem, ele falou, pô, aqui eu jogo demais, aí não sei quem do nosso time falou assim, pô, mas aí nessa posição até minha avó mata, aí a gente começou a chamar de vovó ali, velho. Um baguinho você toma. Uma. Rilba, tripla. Bola tripla. Botei o C3, esse pá. Assim mesmo que vocês queriam, né? Assim mesmo que vocês queriam, né? Tamo junto, tamo junto, tamo junto. Foi muito show. Foi muito show. Vou ficar com o Gaules aqui, ó. Fake away. Vamos ver se a gente pega o assassino. Might be a better lineup for him. He's able to connect the shot, but the AWP will win it against the scout. Barton makes his presence known. Oh my word! He got the deagle. He got two one deagles, one after the other. Can he make the third? He picks up the AK. He does the clutch. Barton, what was that? Lingby meant to win that. Pegamos passando. Ele queimou no rato. Queimou no rato. Safe. Pegamos carroça? Não. Tomou HS, mano. Tá carroça. Banguei. Nice. Marcelo? É, deve estar na. Eu não sei, se vocês quiserem. Olha minha. Nossa, F! Nossa, o boneco do Liminha morreu. Aí depois ele bateu a nuca, morreu de novo. Aí ele caiu no chão, bateu a cabeça na guia e morreu três vezes, velho. E aí, Patife? Tá aí? Tiba? Alô? Caraca, tô sozinho? Eu tô sozinho? Todo mundo foi no banheiro, eu fiquei sozinho. Ah, tô nervoso agora. Alguém fala comigo. Alguém fala?
Coringa? Voltamos. Você tá aqui, Coringa? Voltei, voltou. Meu. Tô no banheiro. Opa, eu fiquei sozinho, eu fiquei nervoso até. todo mundo foi pro banheiro, eu fiquei sozinho. Você nunca estará sozinho ali mesmo. Tá. Da hora. Nice, então vai comprar PCzão, mano. Olha só, pra todos vocês aí, mano, essa premiação eu vou conseguir comprar um computador pra eu investir na minha stream. E eu agradeço muito a vocês, velho, porque, tipo, vocês praticamente me carregaram nisso aí. E, mano, vocês me deram um computador de presente, velho. E se um dia eu conseguir ser 10% dos streamers que vocês são, eu vou me sentir muito realizado profissionalmente. Que isso, tomar real, que eu vou chorar, maluco, eu vou chorar, mano. Pelo visto, eu falar que você é ruim no CS não adiantou. Mas mesmo assim, eu preciso te mostrar o Guia Global, um treinamento incrível que vai te ajudar a chegar no Global ou até mesmo no nível Pro Player. O Guia Global é um treinamento que possui aulas com Phelps, Kagatex e muito mais. E agora também possui aulas com um psicólogo para você mudar a sua mentalidade no jogo. Sai da mochila? Acesse já pelo link da descrição. Nossa senhora, velho. Foi guloso, né? Olha. E ó a movimentação do Lima. Olha o Lima. Ó. Os caras estão se matando. O quê? Não, os caras se atiraram entre eles? O que, que aconteceu? Alright, overtime, let's go. Here we go. No. Best of three or whatever wins? One round? Golden goal or what? Oh, we can do best of three if you want, but it could be. Golden goal. Whoever kills wins. Alright? Yeah. Oh my f***ing god, I'll be right back! I beat this guy! Jesus. Hoje vai tomar um café lindinho. Vai respirar, porque eu sei que você está com insônia. Teu horário tá errado sempre. Yeah. Hoje o bando tá com você, mesmo offline. Estamos com BTO TV, manda salve meu clã Fizanal. Manda aí, BT. Não, ele falou pra você mandar salve. Aí, no retorno, a gente veio da Coreia pros Estados Unidos, mesma coisa, alastrando no avião, alastrando aeromoço, comandante, e beleza. Quando dos Estados Unidos foi pra São Paulo, eu não percebi que dos Estados Unidos pra São Paulo ia ter BR, velho. E aí eu entrei no avião... Esqueceu. Esqueci, velho. O Crash sentou do lado de uma mãe com uma criança de colo, velho. E eu já virei e falei, e aí, Crashola, se fudeu, hein? Olha aí o bebê chorando, tá fudido a viagem inteira. Achando que só nós tava se comunicando. O avião inteiro parou e olhou pra mim do tipo, o quê? Aí eu olhei pra todo mundo, aí que caiu a ficha, eu falei... Caralho, velho, voltar indo pro Brasil é tudo BR, velho. Team 1, the guys behind the 26th team in the world. So, can you say, guys, a mira quem encantou a Europa? A mira quem encantou a Europa. Thank you. Tem muito miado, muito miado. Ai, mano, eu ia tentar na cara junto. Que isso? Que isso? Ali, boa. Você é da Zona Leste, exatamente. Então, mas vai achando aí que tá na Disney. Pô, a gente roubou muito em 2004, tá legal. Que? A gente roubava muita moto nessa época. Eu não roubava nada, não, Batatinha, você tá louco? A gente tá em live? Ah. Não pode. Nossa, foi mal, pensei que era gravado. Não era, não, velho. Eu não aí, que isso, sai fora, Batatinha. Roubar. Eu confio em Tomarelo. Eu confio em Tomarelo. Tem uma banguinha, Tomarelo. Chega bangando aí, pulando. Bangou, Tomarelo. Perfeitinha. Nice. Valeu demais. Como valeu, é que vocês conseguem escutar que o cara cai e tá indo bem, mano? Eu não ouvi nada. A última dica que é, teve um momento que mostrou a comunicação que você falou assim, nossa, o Baleiro sabe toda hora de onde eu tô vindo. Eu não sei se te falaram, mas você sabe que tem um botão shift, né? Normalmente, o shift... Tem no teclado, o shift sim, mas pra que serve? Olha lá, tá vendo, velho? Ninguém do seu time falou que tem um botão que você aperta e seu boneco anda e você não faz barulho, né? Porque você tava andando fazendo barulho o tempo todo, velho. Não é possível um negócio desse, que aí meu time tá de brincadeira. O meu time tá de brincadeira, NA time. Eu achava que era contra eu fazer isso, Gal, mas o boneco fica devagar demais, eu não gosto.
Não, control abaixa, velho. O control abaixa. Ah. Linda, garoto. Ah, pode me deixar fundo. É agora. B, é B. Entrou B. Entrou altar. Eu tô contigo, velho. Vamos, vamos, vamos. Véi, segura, segura. Que isso? Vou vingar o outro. E quanto mais sozinho nós vai, mais arma nós perde à toa. Aí, eu vou ter uma caverna, volta. Que isso, mano? É, louco. O Tiba faz a kill. O Coringa. Cara, o Coringa me surpreendeu. Ué. Tem bang, Mahawk? Tenho. Não, não tem. Ah! Filha da puta! Que susto, galango! Filha da... Eu ia, ainda ia falar cash, ainda, só eu. Eu tô olhando, o chat. Galango, que susto! Caraca, foi isso, gente. Me matou, cara. Drop uma. Meu Deus do céu! Chocado. Nada. Fundo é nosso. Várias aqui. Tem B. Bora, galera. Nada, boa, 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 linda. Eles estão tudo juntos. É cinco, irmão. É cinco, galera. A vida é essa, então só começa. Minimiza a pressa, curta o que resta. Fugando o que cego, correndo a léguas. Sua via expressa, então nem me espera. Leva pro melhor o que aconteceu. Eu tô maior, após erros meus. Pelo meu suor, de quem não esqueceu. Que mesmo só, ainda sou mais eu. Saindo do brilho.